Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. Carla Dias foi para o Estúdios Globo e ela encontrou uma pessoa muito querida que também participou do BBB, só que em outra edição. Ela encontrou a Rafa Kalimann e ela ficou muito feliz. Será que a Carla vai participar do novo programa de Rafa na Globo? Vamos ver. Antes de tudo, deixa aqui nos comentários quais vídeos você quer que eu poste no meu canal sobre famosos. Não esquece de deixar o joinha, se inscrever no canal, que é muito importante. Vamos assistir o vídeo? Bom dia, patrão. Obrigada por mais um dia. Pra onde será que eu tô indo? Algum palpite? Posso invadir? Posso invadir? Já invadi, já invadi o camarim dela! Você invadiu meu camarim? Dessa apresentadora! Amei! Eu tô gravando, tô?